Olá, crianças, tudo bem? Hoje a ProRi trouxe mais uma história para vocês. Espero que vocês gostem bastante e aprendam também muitas coisas com ela. Mantenha as coisas arrumadas. Nos dias atuais, o quarto de dormir de Rony está sempre arrumado e limpo. Porém, nem sempre foi assim. Rony e sua família tinha se mudado para uma casa nova. Os quartos nessa casa eram maiores do que aqueles da casa anterior. O quarto de dormir de Rony era o melhor de todos, com uma janela com ótima vista para a rua. Sua mãe decorou-o tão bonito com livros e brinquedos, que ele se tornou motivo de inveja das crianças da vizinhança. No primeiro dia em que seu novo quarto de dormir, Rony brincou todo contente. Quando ficou cansado, foi dormir, deixando todos os brinquedos espalhados. Na manhã seguinte, quando ele acordou, encontrou o quarto todo arrumado e limpo. Ele ficou curioso em saber quem poderia ter entrado em seu quarto e feito aquilo. Supondo que sua mãe tivesse feito a limpeza, ele continuou com as atividades do dia. Após retornar da escola, fez a mesma coisa. Ele brincou com tudo que gostava e depois foi dormir, deixando os brinquedos espalhados. No outro dia, pela manhã, ficou novamente chocado ao ver os livros e brinquedos de volta nas estantes. Outra vez, supondo que sua mãe tivesse feito a limpeza, ele foi para a escola. No terceiro dia, quando estava quase adormecendo, sentiu alguém tentando puxá-lo para fora da cama. Ele tentou ignorar, mas não conseguiu. Levantou-se com indiferença e teve o maior choque de sua vida. Os brinquedos e livros o estavam puxando e empurrando para fora da cama. Ele ficou surpreso e logo se encontrou deitado no chão frio, com os brinquedos correndo por cima dele. Um coelho de pelúcia chegou perto dele. Ei, Rony, como você se sente? O quê? Um robô se aproximou em seguida. Você está se sentindo igual a nós? Apenas tentamos dar a você o mesmo tratamento que recebemos. Rony perguntou. O que aconteceu? Você nos desagrada de todas as maneiras. Hoje você vai aprender como alguém se sente quando fica fora de seu lugar, sobre um chão frio durante toda a noite. Você sempre nos deixa longe do nosso lugar, onde poderíamos sentir-nos felizes e confortáveis. Você sabe como é duro para nós ter de subir de volta para as estantes? Parecia que todos os livros, brinquedos e materiais de desenhar e pintar tinham rebelado-se contra Rony. Canetas e lápis o espetavam, dizendo: agora você vai perceber como nos sentimos quando você pisa em nós e quebra nossas pontas. Rony ficou triste com medo. Ele pôde ver e sentir a rebelião de brinquedos e livros. Eles fizeram-no perceber o maltratamento que ele estava lhes dando. Agora podia identificar-se com os sentimentos pelos quais seus brinquedos e livros tinham passado. Rony levantou-se em um pulo. Ele acabara de ter um pesadelo. Olhou no relógio. Era ainda madrugada. Olhou pelo quarto e encontrou seus brinquedos e livros espalhados pelo chão. Rapidamente colocou em seus devidos lugares. Quando a mamãe chegou, ficou feliz ao ver o quarto arrumado. Rony tinha mudado. Agradeceu a sua mãe por ter limpado sua bagunça anteriormente e prometeu ser uma criança responsável no futuro. Espero que vocês tenham gostado muito da história do Rony e que vocês mantenham seus quartos organizados. Um beijo e até a próxima!